Pode ir, pode dar gol, time? Com certeza. Nem vi quantos você passou alguém. Passou na esquerda dois já. Já vi dois aqui no na meio. Esquerda. Eu não passou ninguém pra direita, viu? Deu bem um, deu bem um. Boa, já tô indo. Quantos aqui na esquerda da esquerda? Três. Passa a frente, o cara tá... Tá me marcando aqui mesmo. Deu BKZL, tem um base. Meu Deus, eu não comprei arma. Tô metendo finalizadão. Tem um garagem comigo, mano. Vai, bora. Finaliza, eu tenho que pegar essa arma aqui. Capão. Deixa a arma, dá arma. Tá me marcando aqui, mano. Dá arma, tu. Não tô sem arma, tu. É, foi pra aí já. Nós merece muito perder. Nós merece muito torta, perder. Nós merece muito. Eu deitei três, cara. Tinha três na cerca. Tinha nós cara merece base, muito velho. Perder. Eu tô pedindo a p*** da arma pro Tu e o Tuzinho tá fingindo, tá escutando essa des... Uau. Eu quero muito que perde, na moral mesmo. O Mito sempre segura o dedo assim, pega o tiro. E acerta, aí na 12 é. Pra a mesma coisa. Alô, deixei meu primo jogando aqui, voltei. Joga aí, Tuzinho, pelo amor de Deus. Trola não, pelo amor de Deus. Vai não, cara, meu primo jogando. Tu faz, é, né? Eu não sei como é que vocês vão sem gelo pra esquerda. Ah, chega pra do chute, dá bom. Tá tudo ruxo em mim, me ajuda. Um... Abriu no foca! Mais um. Tem dois. Mais um. Tem três. Ah, boa então, é isso. Tchau. Deu muito tempo. É isso aí. Ih, boa, tio, boa. Deu certo. Tá vendo? Boa, tem que xingar. Boa, direita abriu, direita. Ai, tô ruim aqui. Tem embaixo, na direita. Embaixo na direita. A direita tem. Direita que tava aí em cima, ele saiu. Não ruxou não. Bora entrar, casa logo e ruxar nesse cara, não dá não? Fui. Pronei, foi bom. Pulando aqui agora. Del B1, Del B6 aí marcado. Dois comigo, mano. Mas e aí? Três comigo, mano. Quanto? Um. Boa. O da esquerda tomou capo, Ronald. Não sei. Eles gostam de ruxar meio, mano. Se vocês ruxar meio, eu vou ruxar meio também. Passou, já fica ligado. Dois, três. Ruxa na esquerda aqui, ó. Ruxa na esquerda. Muitos. Vai ruxar aqui na esquerda. Colou meio, já colou meio. Ruxa na esquerda. Ruxou. Vários. Três. Um capa nesse marcado. Vivi, vou pelas três. Cadê o B1? Boa. Já caiu dois. O Zinho tá passando. Caralho. Cara direito aqui. Parece que eu tentei o meio. Um trancado aqui, mano. Deu bem ele. Mano, esse cara tá miado. Tá muito não, boa. Mano. Ninguém passou, eles vão ruxar tudo. Vai ruxar os 4 meio, eu acho. Olha, já ruxou muito. 4 dos 4. Pode vir. Tira um. Me ajuda que eu vou morrer. Tá. Marquei um. Ficou mais um kill. Deu bem outro. Ruxou mais um, tio. Nas costas. Achei, tá aqui no muro. Toma. Uma sapata tá aí, bobo. Ele. Tio, tá. Dois capas. Vou na USP. USP, time. Não deu certo na minha USP aqui não, mano. Pegou dois? Bora, time. Bora, time. Já faz um. Ele tá no morro, não? Tá meu morro. Putz, nem dá. Nem dá. Aqui, três embaixo do túnel. Três. No morro. Deu embaixo do túnel, dois no morro. Mano, o morro ficou um tiro. Subindo escada meio, o outro vai subir agora também. O outro tá subindo agora também, escada meio. E tá subindo o terceiro tá embaixo da plataforma. Embaixo da plataforma, parte da direita. Subiu agora. Subiu os três. Decap um, vai o shot. Puxou, esquerda. Oxi! Não sei nem o que fazer. Decap. Decap não passou já, viu? 100 de, menos 100 nele. Ei, tio, avançou aí na casa já. Fingi pra esquerda, tentar atirar nele pra tu. Dei dois capas nele, mano. Caiu. Dei dois capas nele. Tem mais um, tem mais um. Eu tenho um. Dois de 12, mano. Um de 1. Ele tá um pouco miado ele também. Eu tô aqui, ó. É, só finalizou. Que é dois. Tá, os dois rilando. Mesmo gelo roxo. Eu tirei o Shaimi. Eu falei isso aí, mano. É, regou pro teu lado, tu. Jogando em mim. Deu bem um. Foi no segundo. Boa. Double kill.
Aí, ó, fiz. Encostou um na casa verde lá, na cerca. No garagem da barriga. Mano, nós temos que avançar aqui logo, bora avançar aqui logo. Bora, bora, time. Bora os três. Aqui, ó, ruxa em mim. Ruxa em mim, ruxa em mim. Bora ali. Boa, parceiro. É assim, eu comi eles no peito. Tem atrás de peleira, mano. Matei outro. Só um com você, tio. Só um com você. Tem dois com nós aqui. Aqui, ó. Dá pra vir pra direitinha. Rush costa. Cadê? Rush costa. Morri por rush. Puxa, faz alguma coisa. Tô sem gelo. Não falou pra rushar no cara e correu. Me deu essa bola de direito. Decapa. Tô com um de vida. Tô na kit já. Dois esquerda. O cara tá no carro, velho. Dá pra matar ele. Meu Deus do céu. O cara abriu esquerda, velho. Estrefou esquerda. Dois comigo. Puxa aqui. Ele tá aí no centro. Deu outro. Só bota os dois na escada. Vou tá aqui, tá aqui. Vou tá na escada. Tava na escada, né? Atrás do gelo branco lá, ó. Tô vendo. Tá no gelo azul aqui, tipo meu. Esse daí que você tá achando. Tô vendo, segue. Eita, que isso, saiu mano? Um tiro, quebramos. Eles vão pular meio, eu acho. Tô esquerda. Não vi. Agora não vi. Não vi também. A bandida lá no fundo tem, Tô vendo, avançou muito. Guardar o GD, mano. Devo ter que marcar. Tem capião aqui. Tomei na cara ainda, mano. Não, hilou. Tomei uma sapatada na cara. Não vi, tô... Vai, tio, tô hora de brilhar. Mano, botaram o gelo aí. Ah, quem tá com esse gelo aí, mano? Eu odeio. Tô as forças no meu coração que tá com esse gelo aí. É, pra não tomar costa. Oxe, mano, o cara vai puxar de mim. Os caras rajam, tô pensando, mano. E foi quando tava terminando meu kit, mano. Deusinho em pé, da mano. É essa. Morri, velho. Tadinhos. Vai nada, é um set sacado, ó. Morri, velho! Morri, velho! Vai meter os mesmos no seu caneco, Tuzinho. Morri, velho! Eita, bora usar meio, vem, mano. Tô indo. Ah, mano, vem. Mano, tá os quatro. Colabora comigo! Deu bem dois, bora, colabora comigo! Eu bem comigo. Boa, é isso, time! Pô, você não sou eu, passei a isca, mano. Ai, o Deus do céu, mano. Time, é aqui pra decidir tudo. Vai vir direito aí, velho. Pegar essa tecela aqui? Na frente, último. Tá frente de quê, mano? Tem ninguém ali. Deixa um gelo, cara. Pode dar gelo aqui pra poder se levar. Dá o chá aqui também, eu acho. Puxa aí, esse cara aqui. Ruxou. Tá virando até gelo. Tá aqui, time. Os quatro. Muitos. Não sei se é os quatro, né? Tá tudo aqui, eu acho que é os quatro. Eu trancado. Dei capa nenhum. Mano, dei capa desse. Nenhum. Vem cá, ó. Já saiu. Morri, velho. Bugou uma dor. Deu bem um. Mais um comigo. Boa, caiu mais um. Deu bem outro. O time só tem um. Pulou. Acabou esse MG. Um tiro comigo. Um tiro. Nossa, tem que abrir, eu sou meu. Boa, não é eu pra levantar o astral do time, rapaz. O Wilson amassou, pô.